Diferența o face omul care e motivat. În fiecare ce am făcut e numai valabil. Astăzi o iau de la zero, demonstrez că e iarăși cel mai bun. Porque o mais fácil era eu ir embora para o meu clube, mas eu disse que queria ficar porque gosto de estar aqui e acho que o meu contributo, é mesmo sem jogar, é importante, tanto para a seleção. Eu não mais que este é forte e inteligente, mas vede bine Gaura. Thank you, thank you. This kind of players, they can make a difference. Che si c'è vedere di? Un attimo, ma è questa con molta, ma che tuvimo in questo partito, credo che la più clara la tuvimo. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobă! Today is the best player in my life. You don't have nobody to compare with.